Olá, minha gente, bom dia! Este é o nosso segundo vídeo da nossa hashtag Jana Me Ajuda na Redação. E a gente vai falar hoje sobre um tema que eu acho muito bom, muito interessante, e que depois você pode estudar com mais profundidade, e a gente vai continuar falando disso ao longo de todo o ano, porque é um elemento que é fundamental para você produzir o seu texto, que é justamente a grade usada pelo Enem para corrigir as redações. Essa grade dá uma base muito bacana para você produzir, na verdade, qualquer texto. Ela só tem algumas especificidades que estão relacionadas à prova do Enem. Mas, em modo geral, ela é uma ótima maneira para você pautar como você pode escrever um texto bacana. Um elemento que a gente não pode se esquecer quando a gente está produzindo um texto dissertativo argumentativo, que é o texto que se pede no Enem, é que esse tipo de texto é aquele texto em que você vai defender uma tese, ou seja, você vai defender uma opinião sobre um tema específico. Esse tema está dado pelo Enem. E para você fazer isso, você vai precisar ter argumentos. Então, portanto, o que se pede tanto nas leituras, lê, vai lá entender o mundo, isso é o que te ajuda a produzir os seus argumentos sobre um tema determinado, né? Dito tudo isso, você já está produzindo aí o seu texto que é dissertativo argumentativo. E é claro que no caso específico do Enem, você vai precisar, nesse texto dissertativo argumentativo, produzir uma proposta de intervenção que respeite os direitos humanos. Essa proposta de intervenção não necessariamente é requerida em outros textos dissertativos argumentativos de outros vestibulares, por exemplo. Ou mesmo quando você está lendo um texto na internet, ele não necessariamente vai trazer uma proposta de intervenção, uma solução para algum problema, né? Mas no Enem isso é requerido já há vários anos, então, portanto, você precisa estar atento a isso. Então, vamos lá. São 5 as competências que são utilizadas para correção, para essa grade de correção do Enem. A primeira delas é ao demonstrar o domínio da modalidade escrita formal da língua portuguesa. Mas que a gente reconheça que existe a variedade linguística e que há, portanto, diferentes formas de a gente produzir linguagem aí pelo mundo, no caso específico da redação, existe essa modalidade escrita formal da língua portuguesa. Não dá para você, portanto, fazer todo o seu texto reproduzindo uma variante linguística. Eu vou escrever o meu texto todo como fala o caipira do interior de São Paulo. Na competência 2, tem lá compreender a proposta de redação e aplicar conceitos das várias áreas de conhecimento para desenvolver o tema, dentro dos limites estruturais do texto dissertativo argumentativo em prosa. Ou seja, você não vai poder escrever uma poesia, né, gente? Então, aqui já decidido, a gente já falou disso. O que é importante aqui a gente olhar? Aplicar conceitos das várias áreas de conhecimento para desenvolver o tema. Eu sempre falava isso para os meus alunos. Às vezes você está lendo um texto, ou você está tentando entender alguma situação que aconteceu por aí, e isso é importante para você conhecer o que é o mundo, e isso pode te ajudar depois a produzir um texto sobre um tema XYZ lá, justamente porque você se propôs a entender o mundo, porque você está interessado em abrir sua cabeça e em articular conhecimentos. Falar, olha que interessante como essa questão está articulada com aquela. Isso é um elemento fundamental. Por exemplo, está se falando tanto da Cracolândia e, ao mesmo tempo, tem gente falando sobre as questões dos manicômios. Como é que elas se articulam? Se está se pensando sobre a internação compulsória de indivíduos, isso tem alguma relação com esses espaços psiquiátricos? Eu posso pensar sobre o livro que fala sobre a questão dos manicômios no Brasil, como eles foram usados na ditadura? Olha como tem vários elementos que estão aí relacionados e que você pode fazer uma articulação e uma reflexão sobre isso. Uma reflexão que é fundamental para a gente pensar saúde pública, por exemplo. E claro que quanto melhor você fizer essa articulação, quanto mais você envolver o seu leitor nisso, melhor vai ficar o seu texto. Elementos que aparecem jogados ali, não tão bem articulados, podem fazer com que o corretor pense, nossa, o que ele está querendo mesmo dizer, esse indivíduo? Não estou conseguindo entender. Competência 3 seria selecionar, relacionar, organizar e interpretar informações, fatos, opiniões e argumentos em defesa de um ponto de vista. É a famosa coerência. Quando você quando você vai produzir o seu texto, você tem que sempre pensar. Você tem que sempre fazer um planejamento dele, né? Então, eu quero falar sobre tal coisa, o tema é tal, eu vou falar sobre tal coisa, a minha opinião é essa, e os argumentos que eu vou usar são esse.
nossa, mas o argumento tal não está combinando, mas eu quero muito colocar esse argumento, e aí você chute ali um argumento que não tem nada a ver com o que você trouxe antes, porque você insiste que você acha que aquele argumento é importante. Se você não planeja e não relaciona esses argumentos todos juntos, não faz muito sentido. Relacionar não é chutear um atrás do outro, não, viu, gente? Tem gente que fala, ah, eu vou tratar esse, depois vou tratar esse, vou tratar esse, e fica aquela confusão porque você acha que você precisa demonstrar todo o seu conhecimento através de um número enorme de argumentos que você precisa trazer. E aí você pincela coisas e elas não estão muito bem relacionadas, pronto, não faz muito sentido. Na competência 4, demonstrar conhecimento dos mecanismos linguísticos necessários para a construção da argumentação. Se na competência 3 a gente está falando das ideias, como é que a gente está articulando essas ideias, na competência 4 a gente está falando quais são os elementos linguísticos que a gente usa para relacionar essas coisas dentro do texto, ou seja, a famosa coesão. E na competência 5, você vai elaborar uma proposta de intervenção para o problema abordado, respeitando os direitos humanos. E é aqui que a gente tem a especificidade do Enem. Você precisa elaborar essa proposta de intervenção, ela é uma competência que é avaliada e você não pode esquecer de respeitar os direitos humanos. O que é que significa isso? Que se você manda matar todos os indivíduos que você acha que fazem mal para a sociedade, pronto, você não está respeitando os direitos humanos, porque no Brasil, inclusive, pena de morte não é legalizada, então, portanto, você não pode ficar falando uma coisa como essa, assim como você não pode ficar dizendo, fazendo alusão a qualquer outro tipo de violência. Entendeu? E você não devia mesmo fazer nada que desrespeitasse os direitos humanos, então, entendeu? Maravilha. Essas são as 5 competências utilizadas para corrigir o seu texto. Para a gente fazer um bom resumo, a competência 1 é língua portuguesa, na sua escrita formal. O número 2, a competência 2 é tema e tipo de texto, ou seja, se eu estou dentro do tema, se eu entendi a proposta e se eu estou dentro da proposta, e se eu escolhi e se eu entendi como é que se produz um texto dissertativo argumentativo. A competência número 3 é coerência, é a maneira como eu estou articulando esses argumentos que eu escolhi para produzir o meu texto. A competência número 4 é coesão, ou seja, como é que eu uso os elementos linguísticos, tal do porquê, portanto, todavia, no entanto, para produzir o meu texto. E a competência número 5 é essa competência específica do Enem, que é a proposta de intervenção atrelada aí aos direitos humanos. Estamos combinados? Se você está ciente dessas competências e daquilo que pode zerar a sua redação, que a gente já falou no nosso encontro passado, tá tudo certo, você não precisa mais entrar nesse esquema das grandes anedotas sobre o que faz que a sua redação não seja lida. A única coisa que você precisa se preocupar, para mim, disso, é que sua letra seja legível. Se a sua letra for completamente ilegível, ela não vai poder ser avaliada. Veja, as pessoas fazem o maior esforço para ler a sua redação, mas se for realmente impossível, ela não tem como ser avaliada. Todo mais tá fora. Tem gente que fala assim, se não tiver título, a redação não vai ser lida, vai ser desconsiderada, vai cortar ponto. Gente, título é uma coisa que é opcional e vai ser considerado como uma linha escrita. Eu de você... Veja, quem sou eu pra ficar falando o que fazer ou não? Mas se você tem 30 linhas pra produzir o seu texto, você vai gastar uma linha só pra colocar um título, eu faria logo o meu texto, gente. Bombante. A não ser que no 2017 eles resolvam dizer que vai ser obrigatório. Não é o caso até o momento. Até 2016 era opcional, você não é obrigado a fazer título, tá certo? E aí é isso, minha gente. Faz aquela hashtag Jana, me ajuda na redação. Acompanhe esse vídeo, compartilhe por aí, que a gente vai ficar falando sobre essas coisas, que são muitas, nos nossos próximos vídeos. Você pode olhar aqui embaixo, no link que eu deixei, a cartilha que traz todos os elementos. Nós vamos olhar para cada um deles dentro de textos, isso ajuda a gente a pensar também as redações. É o melhor caminho, eu acho, para a gente pensar texto. E a gente vai continuar falando disso aqui, então você fique tranquilo, não fique desesperado. Esses elementos vão continuar, todos esses elementos das competências vão continuar aparecendo aqui pra gente, tá? Um beijinho pra você e tchau, tchau!